um espetáculo de gala. Porque hoje é sábado. E eu não vou me sacrificar. Porque hoje é sábado. E eu renovar-se de esperança. Porque hoje é sábado. São profunda discordância. Porque hoje é sábado. E um sedutor assassinato. Porque hoje é sábado. E eu desidero de pecado. Porque hoje é sábado. E uma dona que inventa um homem. Porque hoje é sábado.